Os Santos Anjos da Guarda, pelo Padre Augusto Ferretti. Tradução e adaptação de R. Veloso. Editora SCJ. Agradeço a alexandriacatolica.blogspot.com.br por ter disponibilizado esta obra. O link para ela está no descritivo, pois neste site é possível fazer o download do PDF, caso queira acompanhar a leitura da obra. Se for possível, compre um livro. Muitas vezes é possível encontrar livros antigos via sebo. Eu mesma compro muitos livros em sebo. Caso gostem do meu trabalho, venham auxiliá-lo. Isso é possível com centavos. Via Pix, apoia-se vaquinha. Qualquer centavo será muito bem-vindo. E também há um link no descritivo para a lista da Amazon. Essa lista, ela contém livros que você poderá comprar. E o livro que comprar chegará até mim para que eu possa gravá-lo. Caso haja algum livro que você queira e lá não esteja, basta solicitá-lo. Peço para que curtam, compartilhem, comentem, inscrevam-se no canal. Tudo isso faz diferença. Faz com que esse conteúdo seja disseminado e o meu trabalho possa ser ampliado. E acima de tudo, peço para que orem por mim, orem por nós, pelo nosso país, a Santa Igreja e o nosso reverendíssimo Papa, o Santo Padre. Muito, muito obrigada pela presença e uma boa escuta a todos. Que Deus vos abençoe. Capítulo 5: Reverência devida aos Santos Anjos. São guia, ajuda, defesa nossa, os nossos anjos da guarda. Um tal fato, tão magnífico, tão certo e tão fecundo para a nossa vida espiritual, é justo que tenha a devida repercussão na nossa atitude perante eles e, em geral, na nossa conduta. Qual, pois, deverá ser a nossa conduta perante os santos anjos? São Bernardo, ele diz: devemos reverenciar-lhes a presença, corresponder com sincera devoção à sua benevolente dedicação e ter absoluta confiança na sua proteção. Reverentia pro custodia, devotio pro benevolentia, fiducia pro custodia. Não podia resumir melhor o Santo Doutor as nossas obrigações para com os anjos de Deus. Que são eles, na verdade? Em si mesmos, são espíritos nobilíssimos. Com relação a Deus, são supremos ministros seus. E por isto, lhes devemos reverência. Com relação a nós mesmos, vimos que são nosso guarda, nosso apoio, nosso escudo. E por isso lhe devemos devoção e confiança. Três pequenos parágrafos. Contínua presença do Santo Anjo, reverência que de nós requer essa presença, modo prático de jamais faltar-lhes ao respeito. Primeiro, contínua presença do Santo Anjo. Não é só pela vista, diz São Bernardo, que nós comprovamos a presença das coisas. É isto precisamente o que se passa com os santos anjos. Eles estão presentes e estão nos presentes sempre em toda parte e jamais os podemos ver. Mas nem por isso estão nos menos presentes. Aliás, e de coisas ainda materiais e não espirituais, como os anjos, nos são inatingíveis à vista. Quem jamais viu o oxigênio ou o hidrogênio do ar? Sentimos-los, é verdade, passar em voos desabalados e fustigar-nos a face. Não obstante, não os vemos. Muitas vezes também passam junto de nós os espíritos celestes, que baixam a terra em embaixadas de amor e paz. Não os vemos. Mas podemos percebê-los com as faculdades de nossa alma e a sensibilidade do nosso psiquismo.
Ora são as inspirações a mover-nos ao bem, ora um certo aumento de fervor, de fé, de esperança, que nos dizem da presença dos amáveis mensageiros de Deus. Há, entretanto, um anjo cuja missão é ficar constantemente junto de nós. É o Santo Anjo da Guarda. Não o percebemos de contínuo, como também não percebemos o ar quieto que nos envolve. Não ousaríamos, entretanto, por esse só motivo, negar a presença de um ou de outro. A existência do oxigênio sabemos pela ciência, a do Santo Anjo da Guarda pela fé, que é algo de mais certo que a mesma ciência humana. Aliás, quantos são dentre os que admitem as asserções da ciência, os que não as admitem por um verdadeiro ato de fé na palavra da ciência? Quantos há que devem à averiguação do próprio raciocínio as verdades que lhes propõe a ciência? Ora bem, mais digna de crédito é a palavra de Deus que a palavra do homem. É, pois, consultar a fé. Que nos diz a fé? Diz-nos que os anjos nos estão presentes, sempre e em toda parte, pois de Deus receberam a incumbência de assistir-nos, e de assistir-nos em todo tempo e lugar. Ora, uma tal incumbência exige-lhes a presença. Quo modo, interroga Santo Ambrósio, longe estane, qui ad adimentum istunti attributi? Como podem estar longe de nós seres que nos são dados por Deus para nossa contínua ajuda e defesa? Bem curta, na verdade, é a visão do nosso espírito e bem lânguida a nossa fé. Preza a Deus se nos torne ela mais viva. E que magnífico espetáculo, então, aos olhos da nossa mente. Onde quer que vejamos um homem, aí veríamos igualmente um anjo de Deus. Anjos de Deus a encher-nos o lar em que vivemos com nossos pais e irmãos. Anjos de Deus a encher os seus santos templos e altares. Anjos de Deus nas escolas, tão numerosos quanto os discípulos e mestres. Anjos de Deus, santos e de sobre-humana nobreza, onde quer que se ajuntem criaturas humanas. Ao lado do nosso pai, um anjo, ao lado de nossa mãe, ao lado de nossos irmãos, ao lado de nossos condiscípulos, ao lado de nossos amigos e companheiros. Que magnífico espetáculo! Que sublime visão da fé! É o caso de dizer com São Paulo: Viestes ao Monte de Sião e a Jerusalém, cidade do Deus vivo, e à companhia de muitos milhares de anjos. Ancestis adis Sion montem, et multorum millium angelorum frequentiam. 2. Reverência que de nós requer a presença dos anjos. Não é difícil compreender a nossa obrigação de reverência e respeito para com os santos anjos. Bastará um ato de fé na presença do excelso mensageiro de Deus junto a nós para nos virmos na obrigação de nos compormos e de reverenciar-lhe a presença. Com efeito, é assim que procedemos diante daqueles que têm lugar de destaque na hierarquia social. Por outra parte, também a santidade impõe respeito, reverência e devoção. Diante dos magnatas do mundo, como diante dos santos de Deus, instintivamente nos mostramos respeitosos, atenciosos, educados. Ora, os anjos de nossa guarda ocupam o mais destacado lugar na hierarquia da criação e são de tão excelente santidade que nenhum dos grandes santos da Igreja se lhes pode comparar. Os anjos, dizem-nos a porfia os santos doutores, são os domésticos de Deus. Cidadãos do céu, excelsos em santidade, exímio em toda ciência, sapientíssimos e poderosíssimos. Formam a bem-aventurada corte do Altíssimo e são seus ministros, administratori spiritus. Como já nos disse São Paulo, in ministerium missi. Que profundo respeito, portanto,
e que perfeita modéstia não é devida à sua presença. Diz São Bernardo, vela sobre ti, pois a ti estão os anjos presentes. Caute ambula utibidelice te quiadisunt angeli, in omnibus vistuis. Em todos os teus caminhos, portanto, sempre em toda parte, quando sozinho ou quando acompanhado, em lugares públicos, nos templos ou em tua casa, reverencia o teu anjo da guarda, onde quer que estejas, no que quer que te ocupes. In quovis diversorio, in quovis angulo, angelo tuo reverentiam ave. 3. Modo prático de jamais faltar o respeito ao santo anjo. Cabenda nobis erum offensa, diz São Bernardo. Devemos evitar tudo aquilo que pode ofender aos santos anjos. Ora, uma coisa somente há que lhes ofende realmente a Imaculada Visão: o pecado. Na verdade, a ofensa feita a nosso próprio Pai é a que mais nos ofende. E o desrespeito à autoridade a cujo serviço nos dedicamos nos enche de dor e indignação. Nada igualmente pode ofender aos santos anjos fora daquilo que ofende aquele Altíssimo Senhor, de que são eles zelosos ministros. Evitar, pois, o pecado é evitar a ofensa dos nossos anjos da guarda, é conservar-nos reverentes e respeitosos à sua presença. É exigir demais? Não, certamente. Atentos os meios de que dispomos, na Igreja, para evitá-lo. A mais, a mesma fé avivada na presença dos santos anjos já é, de per si, um poderoso meio para evitar qualquer espécie de pecado. Diz Santo Ambrósio, é impossível que não se desista do propósito de pecar aquele que, alcançando ao céu os olhos de sua mente, considere que a tudo enchem de sua presença os anjos, o ar, a terra, o mar, as igrejas que eles presidem. E retoma São Bernardo, e ousarás vós fazer na presença de vosso anjo da guarda aquilo mesmo que não ousarias fazer perante uma alta personagem terrena? Ou mesmo perante um homem vulgar qualquer? Devemos, portanto, fugir do pecado. Não em tal ou qual momento, não neste ou naquele lugar somente, mas sempre e em toda parte, de dia ou de noite, em lugar patente ou escuro, em lugar solitário ou povoado. Sempre e em toda parte, não podemos deixar de prestar ao Santo Anjo da Guarda aquela reverência que lhe é devida, pois sempre e em toda parte, temo-lo a nosso lado, zeloso pelo nosso bem, como mensageiro de Deus Altíssimo. In omni loco, sedulus perisequus anime. Capítulo 6. O que singularmente ofende os santos anjos? Não há pecado, evidentemente, que não ofenda os anjos de nossa guarda. Não há pecado, portanto, que por nós não deva ser evitado por respeito à presença do Santo Anjo de Deus. Há, entretanto, alguns pecados que os ofendem mais gravemente. É mister aborrecê-los profundamente e evitá-los com todo o cuidado para não desgostar ao amável protetor nosso e zeloso guarda de nossa alma. É fácil compreender que pecados sejam estes, se consideramos os santos anjos de Deus sob três aspectos seguintes: com respeito a Deus, seu Criador e Senhor, com respeito a eles mesmos e com respeito a nós, os homens. Com respeito a Deus, são ministros zelosíssimos, espíritos administradores. Todo pecado, portanto, que ofende diretamente a majestade de Deus, é-lhes igualmente profundamente injurioso e profundamente os ofende. Com respeito a si mesmos, são puríssimos espíritos.
Quer isto dizer que, não sendo como os homens, compostos de carne e espírito, são de todo isentos dos atos carnais e sensuais inerentes à natureza humana. Todo ato sensual, portanto, não permitido por nosso Senhor, Deus, todo ato carnal não dirigido pela razão, de todo repugna a sua puríssima e total espiritual natureza. Enfim, com respeito aos homens, são os seus guardas, e nada tem mais a peito do que a sua salvação. Missi propter eos, qui hereditatem capient salutis. Ora, há um pecado que se opõe a essa missão dos anjos. É o pecado de escândalo. O escandaloso leva as almas à perdição, como os anjos da guarda à salvação. Eis, portanto, a terceira espécie de pecado que os anjos grandemente abominam. 1. Injúrias que diretamente ofendem a majestade de Deus. De dois modos é possível injuriar a majestade de Deus. Primeiramente, de modo indireto e como que por consequência, violando deliberadamente os seus preceitos ou proibições, tal como acontece no homicídio, na detração, no ódio para com o próximo. Em segundo lugar, diretamente e per se, tendo por alvo da injúria imediatamente a mesma divindade sacrossanta, ou ainda os atributos infinitos, tal como se dá na blasfêmia, ou quando, com insensata ousadia, se maldiz a sapientíssima providência sua. Se zomba de sua santa religião, se rebela contra os seus santos dogmas. São estas últimas injúrias, que lesam a majestade divina. E são sumamente ofensivas aos anjos, zelosos ministros seus. Qual é, com efeito, o ofício dos santos anjos com respeito a Deus? Como indica o mesmo vocábulo grego, angelos, são eles mensageiros e ministros de Deus? Ora bem, que ministro verdadeiramente fiel a seu Senhor e solícito de seus interesses não vibra de indignação contra o assinte de quem o insulta em sua mesma presença? Não toma como suas as injúrias feitas ao seu Senhor? Não se afoita cheio de zelo à opressão do ofensor e à vingança do ofendido? Assim fazem os fiéis servidores dos senhores da terra. E como não farão então esses supremos ministros de Deus Altíssimo? É por vezes mentirosa, instável em todo caso, e interessada a fidelidade do homem ao homem, mas a fidelidade dos anjos a seu Criador é leal, sincera, constante, acompanhada de zelo ardoroso. Por outra parte, vai infinitamente menos do servo ao Senhor, por grande que seja desta terra, do que do anjo a Deus, ser infinito que lhe deu o ser e tudo o que ele tem. É, pois, para o anjo a majestade divina algo de tremendo, altíssimo e adorabilíssimo. Daí todo o zelo desses seus ministros e servidores. Só na misericórdia divina em que se conformam os anjos se pode achar a razão pela qual não vingam eles incontinenti e implacavelmente as ofensas feitas à divina majestade. Deus, que é Pai de misericórdia, ainda oferece a esses pecadores o auxílio de sua graça. Também os anjos continuam prestando-lhes assistência. E como médicos compassivos, todos se empenham para que os infelizes reavivem no caminho do céu. Mas quem poderá dizer a indignação suma dos bem-aventurados espíritos, obrigados a ser testemunhos de tão terríveis excessos? Sanctum et terrible nomen eius. É santo e terrível o nome do Senhor, diz o salmista. Respeita-o, pois, para que não venhas a ofender a sua divina majestade e para que não causes ao bom anjo da guarda o desgosto de assistir a tão horrenda injúria do seu Criador e Senhor.
Nem digas diante do anjo, não há providência, para que não aconteça que, irado, o Senhor, com tal falar, não faça perecer todas as obras de tuas mãos. Ne que dicas, corum angelo, non esti providentia. Ne forti iratus Deus contra sermones tuos, dissipeti cunquita opera manum tuarum. Guarda-te, pois, de tal falar, como te adverte o Espírito Santo. Não digas que o vosso Pai Celeste não é bom ou não é justo. Não faças da sua santa religião objeto dos teus gracejos e muito menos de tuas zombarias. Submete a seus santos dogmas que Deus se dignou revelar-lhe o teu intelecto, certo de que Deus te guia na senda da verdade, sem o mínimo perigo de transviar-te. Enfim, tudo o que se refere a Deus de um modo especial é digno de veneração e respeito por tua parte. Objetos, lugares, pessoas consagradas ao seu divino culto ou ao seu sagrado serviço. Guarda-te, portanto, de toda irreverência na igreja e de todo o desrespeito para com os ministros do santuário ou as sagradas cerimônias que aí se realizam. Os anjos, como diz São Teodoro Stúdita, são os guardas que velam pelos altares e pelos templos de Deus. Per angelus altaria Dei custodiuntur et fidelium templa servantur. Não é, por outra parte, por respeito aos anjos que São Paulo preceitua que as mulheres devem conservar-se com o véu sobre a cabeça na igreja? Com que olhos não verão, pois, esses anjos que aí assistem, o infeliz que faz da casa de Deus não só teatro para seu divertimento, mas lugar de licença e escândalo? Há, entretanto, um momento em que todo respeito de tua parte é pouco no templo de Deus. É o momento da Santa Missa. Lembra-te que a ela assistem multidões de espíritos celestiais profundamente reverentes e como que transidos de santo temor ante o altíssimo mistério que ali se cumpre. E como remate de todas estas considerações que deves tomar como inspiradas pelo teu anjo da guarda e como que saídas de sua boca, guarda em teu coração estas palavras de São Gregório Nazianzeno, que te farão venerar e respeitar os sacerdotes de Deus e, quiçá, te movam a seguir-lhe a carreira. Diz ele: os mesmos anjos puros, adoradores de Deus Puríssimo, é provável que venerem o sacerdócio como coisa bem digna do seu culto. Sacerdotium ipsi quoque angeli, puri purissimi dei cultoris, tanquam ipsorum cultui minime impar, fortasse veneratione prosequuntur. E se queres uma palavra de autoridade divina que eleve o sacerdote a uma como identificação com o próprio Cristo, guarda esta breve e profunda palavra dita aos apóstolos e seus sucessores pelo Divino Mestre: quem vos ouve é a mim que ouve, e quem vos despreza é a mim próprio que despreza. Qui vos audite, me audite. Qui vos espernite, me espernite. 2. Os pecados contrários à virtude angélica. Tais pecados, como ficou dito, sumamente repugnam à puríssima natureza angélica. Consequentemente, não podem eles deixar de abominá-los sumamente. Suponhamos um preceptor, de ânimo singularmente sereno, de atitudes constantemente pacíficas. É fora de dúvida que tal preceptor se empenhará, sobretudo, em tornar o seu discípulo igualmente paciente, calmo, pacífico. E tanto mais o amará quanto mais ele se conformar com o seu exemplo e ensino. E a razão disso é clara. Amamos aqueles que têm traços de caráter semelhantes aos nossos e sentimos aversão pelos que nos são notavelmente dissemelhantes. Os anjos, portanto, nada devem aborrecer mais
do que os pecados contrários à virtude da pureza. E isto pela razão explicada. A sua natureza puríssima os leva a amar os que lhes são semelhantes e a aborrecer tudo aquilo que lhe é oposto. Há, portanto, uma grave ofensa ao celeste anjo que nos acompanha em todo o ato dessa natureza. E quem deseja viver de sua fé, isto é, admitir praticamente a constância, a presença constante desse bem-aventurado espírito, deve por isso mesmo evitar tudo aquilo que lhe pode afetar a pureza dos costumes. São Basílio usa de uma comparação que nos torna assaz sensível ao que asseveramos. Diz ele: assim como a fumaça afugenta as abelhas, e assim como um mau odor põe em debanda as cândidas pombinhas, assim esse lastimável e nauseante pecado repele o santo anjo de Deus, guarda da nossa vida. É certo que não nos abandona o santo anjo da guarda, depois que o ofendemos, como também não deixa de nos estar presente o próprio Deus, no próprio ato pecaminoso. Deus continua presente, como ser onipotente, mas não daquela forma peculiar, vivificando-nos da sua mesma vida divina. E o anjo da guarda também continua presente, mas é claro que os laços de caridade que o prendem a nós se tornam mais fracos. Por outra parte, sendo piores as nossas disposições, menos ele nos poderá ajudar espiritualmente. No entanto, ao amor sucede a compaixão, e o bom anjo de Deus então se empenhará em nos reconduzir ao bom caminho, por meio de suas inspirações e moções interiores. Jovem que me lês, faze por conservar-te digno do amor do teu anjo da guarda, fazendo-te semelhante a ele pela pureza dos teus costumes. Se, no entanto, suceder que venhas a tornar-te indigno até dos seus olhares, presta ouvido às suas inspirações e volta pressuroso aos braços do amável e celeste companheiro do teu peregrinar. E se neste momento em que me lês reconheces que não és digno do amor do santo anjo, dá-lhe porventura pela primeira vez o olhar de ver-te de novo puro como ele e digno como ele do amor de Deus. Que feliz a vida do moço puro, amável aos anjos, admirado e respeitado dos homens. Diz São Bernardo: o homem puro faz-se de homem anjo. O anjo e o homem que leva a vida ilibada são de certo diferentes, mas não pela virtude, e sim pela felicidade ou excelência da natureza. Differunt sed felicitate nature, non virtute. Podemos, pois, por virtude, ser o que os anjos são por natureza. Sejamo-lo, já que de nós depende. Sejamo-lo como verdadeiros seguidores de Jesus, Cordeiro sem mancha, lírio dos convales, como perfeitos filhos de Maria, Mãe Puríssima, Rainha das Virgens, concebida sem pecado. 3. Como ofende aos anjos o escândalo? Muito se fala de escândalo, mas poucos sabem o que se entende por essa palavra. Dar escândalo é, na definição da ascese católica, nada mais que oferecer a outros ocasião de pecado. Isto, diz Santo Tomás, de dois modos se pode fazer, ou diretamente ou indiretamente. O escândalo é direto quando o escandaloso tem em vista a ruína espiritual do próximo. É indireto quando não se tem em mente tão perversa intenção, mas apenas se prevê que ações ou palavras são ao próximo ocasião de ruína espiritual. E não obstante, se faz tal ação, ou dizem tais palavras, sem que para isto haja uma justa razão. Em ambos os casos, entretanto,
O resultado ou fim intencionado ou não do ato escandaloso é a ruína do próximo. E assim é o escândalo o maior dos males que a ele podemos fazer. E pior é matar-lhe a alma e tirar-lhe a vida sobrenatural que lhe custou o sangue de Cristo, do que privá-lo da vida natural, que lhe custou simplesmente um ato de sua onipotente vontade. O escandaloso é um assassino de almas e um esbanjador do sangue de Cristo. O escandaloso deita a perder tudo o que Cristo sofreu de agonias e dores, de tormentos e injúrias, de injustiças e escárnios. Se pudessem ver as almas mortas, a muitas delas veríamos cobertas das feridas deixadas pelo punhal assassino do escandaloso. Ora, o que não veem os nossos olhos, por não perceberem o que é espiritual, veem-no os anjos de Deus, que são da mesma natureza de nossas almas. O seu horror, então, pelos que escandalizam os inocentes, é bem semelhante ao de Jesus Cristo, que pronunciou severíssimas palavras a esse respeito. Perguntaram-lhe certa feita os seus discípulos quem era o maior no reino dos céus. Chamou então Jesus a uma criancinha, colocou-a em meio deles e lhes disse que o maior do reino dos céus seria o que fizesse como aquela criança. E ajuntou depois: aquele que escandalizar a uma dessas criancinhas, seria bem que fosse lançado no fundo do mar com uma pedra de moinho atada ao pescoço. A enérgica expressão de nosso Senhor Jesus Cristo traduz bem todo o horror que as almas santas sentem pelo escandaloso. Ora, os anjos são as criaturas mais santas que Deus já criou, excetuada Maria Santíssima. Quanto, pois, o pecado de escândalo os ofenda, bem se pode compreender. Mas, além disso, ainda há outros motivos mais particulares há pelos quais o escândalo seja ofensivo aos anjos. E estes motivos são os meios de que usa o escandaloso, o chefe a cujos serviços se põe e o fim que tem em vista. 1. O anjo quer a salvação do homem. Outro, o escandaloso, a sua ruína e condenação. Para este efeito, sugere castos pensamentos, excita santos afetos, estimula a fugir do pecado e a praticar o bem. E o outro procura infundir nas almas perversas ideias, desperta as paixões mais vergonhosas nos corações e tudo faz para desencaminhar os bons. Por fim, um é mensageiro de Deus, seu ministro e embaixador. Outro sequaz do príncipe das trevas, seu agente e representante. Portanto, foge, aborrece, abomina com todas as tuas forças ao pecado de escândalo, sumamente injurioso a Cristo e ofensivo ao santo anjo da guarda. E guarda-te, sobretudo, de escandalizar os inocentes. Pois, diz Cristo, nosso Redentor, os seus anjos no céu sempre veem a face de meu Pai, que está nos céus. Angeli eorum in celis semper vidente faciem patris mei, qui in celis est. Capítulo 7. O amor que devemos a esses nossos celestes protetores. Um amigo verdadeiro não é somente aquele que não nos ofende. É sobretudo aquele que, com amizade afetuosa, paga a amizade que lhe votamos. Se quisermos viver da nossa fé e fazer do esplêndido dogma da guarda dos santos anjos um apoio poderoso da nossa vida espiritual, é indispensável pagar-lhes com amor e amizade que eles nos dedicam. Os três pequenos parágrafos que seguem. O amor que os anjos nos têm, o que lhe devemos e a sua alegria em se verem correspondidos, pretendem ajudar-te, com o auxílio de Deus, a pagar essa dívida de amor. 1. O amor que os anjos nos têm. Há duas espécies de amor: o amor de concupiscência e o de benevolência. Pelo de concupiscência,
Procura o que ama, não o bem do ser amado, mas o bem, a vantagem e a utilidade própria. E pelo de benevolência, unicamente o bem, proveito e vantagem do ser amado. Ora, nem os santos anjos, como dizia Sêneca a respeito de Deus, precisam dos nossos favores, nem nós lhes podemos fazer. Nequili colato agit, nec nos ei quidquam conferre possumus. Na verdade, os santos anjos já são bem-aventurados em Deus no céu. De que mais podem precisar? Que utilidade ou vantagem de nós, míseros mortais, podem auferir? Portanto, o seu amor para conosco é um puríssimo amor de benevolência. E nós, somente amor de nossa parte, lhes podemos dar. Diz Santo Agostinho: os santos anjos nos amam por três motivos ou causas: por causa de Deus, por nossa causa e por causa de si próprios. Por causa de Deus, porque Deus nos ama também, e com tais extremos. Por nossa causa, porque lhes somos semelhantes na natureza racional. Por causa deles próprios, porque nos querem sentados naqueles tronos supernos dos anjos que prevaricaram. A estas razões do seu amor, ainda outras lhes podemos ajuntar. Amam-nos porque é grande a aversão que sentem pelos demônios, capitais inimigos da natureza humana. Amam-nos porque nos veem tão amados de Maria Santíssima, queridíssima Rainha Sua. Amam-nos porque intensamente nos ama Jesus, nosso Redentor e Rei dileto seu. Diz Orígenes ao falar dos anjos: se o nosso Rei, o unigênito Filho do Padre, desceu do céu e desceu revestido de um corpo humano, se ele de mortal carne se vestiu, levou a sua cruz e morreu pelos homens, que mais esperamos nós? Nós, anjos seus, seus ministros, que faremos? Maravilhoso espetáculo aos olhos de quem sabe contemplar. Três fontes puríssimas de amor, de que prorrompe intenso e veemente o amor dos anjos para com os homens. É um amor não de meros desejos, não de estéreis afetos, mas de obras, constante, duradouro como a vida, longo como a eternidade. Não insistiremos mais nos fatos que provam o amor dos anjos para com os homens. Apenas citaremos ainda uma profunda observação de Santo Tomás, que se resume nisto: todas as obras salutares e meritórias que fazemos são outros tantos favores dos santos anjos, pois sem a sua ajuda e cooperação não as lograríamos fazer. Mas eis as textuais palavras do santo e angélico doutor: o homem pode por si mesmo cair em pecado, mas não pode produzir obras meritórias sem o auxílio divino, o qual lhe é dado mediante o ministério dos anjos. Eles, portanto, concorrem para todas as nossas boas obras. 2. A nossa dívida de amor. É uma coisa que a mesma natureza nos ensina, lei natural, que aquele que ama e faz benefícios a outros deve encontrar nestes últimos amor e reconhecimento. E quem transgride a tão sagrado preceito manifesta seu próprio coração vazio de afeições. Sine factione, como diz São Paulo. E sem amor, tido como ingrato, é de todos aborrecido. Nada, na verdade, mais natural. Mas o amor cristão abrange não só os amigos, mas também os inimigos. E se os inimigos devemos amar, quanto mais aos amigos. Argumenta Santo Agostinho: se aqueles que são objeto das nossas obras de misericórdia
ou de cujas obras nós próprios somos objetos, são chamados justamente nossos próximos, é claro que no preceito que nos foi imposto de amar o nosso próximo, também estão incluídos os santos anjos, pois eles cotidianamente exercem junto a nós inumeráveis atos de misericórdia. Ainda mais longe podemos ir e ajuntar que esse preceito compreende especialmente os santos anjos, pois são, depois da bendita Mãe de Deus e nossa, Maria, os nossos mais assíduos e liberais benfeitores. Vêem-se, por vezes, certos santos cultuados com uma constante e nunca satisfeita devoção por certos devotos que se confessam objetos das mais assíduas e estimáveis graças e favores. Mas creio que se pode afoitamente afirmar que nenhum santo do céu pode ter de nós cuidado mais assíduo e poderoso do que o que de nós tem aquele anjo que foi destinado por Deus a ser junto de nós, em toda a nossa vida, o nosso fiel guardador. É justo, portanto, que a nossa correspondência e amor, a nossa devoção e gratidão para com o Santo Anjo da Guarda, não seja em nada inferior à devoção e amor para com qualquer outro dos santos de Deus. Mas sejamos práticos. A prova do amor são as obras. Ora, a epístola da Festa dos Anjos da Guarda nos oferece um belo conselho. É preciso, para corresponder ao amor do bom anjo de Deus, ouvir a sua voz. Isso resume tudo. Mas eis a dita lição. Assim disse o Senhor Deus, eis que enviarei o meu anjo. Ele te precederá e te protegerá no caminho e te introduzirá no lugar que eu te preparei. Respeita-o e escuta a sua voz e guarda-te de o desprezar, porque ele não te perdoará quando pecares, pois nele o meu nome, a autoridade, está. Se escutas a sua voz e fazes o que te digo, eu serei o inimigo dos teus inimigos e afligirei os que te afligem, pois o meu anjo caminhará diante de ti. Na verdade, bem frequentemente nos fala o Santo Anjo ao coração. Então é preciso ouvir a sua voz. Vivos raios de luz muitas vezes atravessam a obscuridade das nossas faculdades mentais. E de súbito, se nos descobre ao conhecimento as verdades eternas e o nada das coisas da terra. É a voz do Santo Anjo. Outras vezes são noções interiores que nos querem arrancar do pecado, afastar das suas ocasiões, levar à prática do bem, à oração, aos sacramentos, à obediência, ao estudo. São outras tantas vozes do anjo da guarda. Ouçamo-las, porque, como diz Santo Ambrósio, as internas vozes dos anjos são outros tantos convites e ordens de Deus, de quem são eles obedientes ministros. Angelorum verba mandata sunt Dei. Há um caso, sobretudo, em que é mister estar bem atento a essa voz do Santo Anjo e bem dócil às suas moções. É o caso do chamado ao estado sacerdotal, ou simplesmente ao estado religioso. Com efeito, pode o cristão ser chamado a dois estados de perfeição: ao sacerdotal, simplesmente, ou seja, ao estado de padre secular, que não pertence a nenhuma ordem ou congregação religiosa, e ao de religioso, nas congregações e ordens religiosas. Num como no outro, o homem se consagra e prende a Deus com vínculos especiais. No primeiro estado, além de fazer voto de castidade, contrai o sacerdote a obrigação de trabalhar no bem das almas, debaixo da obediência do bispo de sua diocese. No segundo estado, de religioso, que pode ser também sacerdotal ou não, abraçam-se plenamente os três grandes conselhos evangélicos, que são a condição do estado religioso e, ao mesmo tempo, os caminhos mais seguros para a perfeição. Isto é, o religioso imola a Deus
as próprias riquezas com o voto de pobreza, o próprio corpo com o voto de castidade e a própria vontade com o de obediência. Não há dúvida de que são grandes os sacrifícios que acompanham estes dois estados, e especialmente o segundo. Mas aquele que se vir chamado por Deus nosso Senhor, tenha por certo que a graça do Senhor e a assistência do Santo Anjo se unirão para aplainar qualquer dificuldade e suavizar qualquer sacrifício. Além disso, se Deus pede o sacrifício, é porque pode compensá-lo com graças mil vezes mais preciosas. Todo aquele que deixar a sua casa, ou seus irmãos, ou as suas irmãs, ou o seu pai, ou a sua mãe, ou a sua esposa, ou os seus filhos, ou as suas terras, por causa do meu nome, por minha causa, receberá o cêntuplo em recompensa e possuirá a vida eterna. Avalie-se agora se vale a pena fazer tal sacrifício. 3. Alegria do Santo Anjo quando correspondemos ao seu amor. Nada há que nos cause tanta tristeza como ver-nos mal correspondidos em nossa dedicação por alguém. E nada que mais puramente nos alegre do que ver que a nossa dedicação provoca reconhecimento e o nosso afeto, correspondência. Exemplo frisante é a alegria de um pai e de uma mãe que veem os próprios filhos a crescer dóceis a seus desejos e mandatos, morigerados e estudiosos, e o do mestre que vê crescer cada dia mais em saber os discípulos pelos quais se dedica. Bem sabe os que o experimentam como é doce colher os frutos da própria fadiga e indústria. Quanto à alegria dos anjos em se verem correspondidos, fala a teologia católica por boca de São Tomás de Aquino, um de seus mais autorizados porta-voz. A alegria dos anjos pode aumentar por motivo da salvação dos que se salvam por seu angélico ministério. Mas esta alegria pertence ao prêmio acidental e, como tal, pode aumentar até o dia do juízo. Logo, alegram-se os santos anjos de Deus com o nosso bem espiritual. Por outra parte, diz nosso Senhor Jesus Cristo no Evangelho, alegria haverá no céu entre os anjos de Deus pela penitência e arrependimento de um pecador que seja. Alegria haverá no céu entre os anjos de Deus pela penitência e arrependimento de um pecador que seja. De duas espécies de bem-aventurança, portanto, gozam os anjos de Deus no céu. Uma essencial consiste na visão e no amor de Deus, e outra acidental, que é resultado do conhecimento que podem ter acerca de outras coisas fora de Deus. Tal é a alegria pela conversão de um pecador, tal a alegria de se verem correspondidos em seu zelo junto de nós. A tua vida, portanto, leitor amigo, pode ser causa dessa felicidade acidental dos santos anjos. E por certo que já é uma grande felicidade ser a outra em causa de felicidade. Que felicidade é de saber que os nossos pais, os nossos mestres, os nossos superiores são felizes porque somos o que eles esperavam de nós. Pois bem, estejamos certos que, se formos bons, também os anjos serão felizes, e isso por nossa causa. Que motivo de alegria para nós, então? Há ainda uma outra coisa sobre isso que deves refletir. O mestre que vê os seus esforços correspondidos mas ainda se anima a levar o seu discípulo sempre a maiores conhecimentos e a lhe desvendar os segredos da ciência que, ao comum dos seus alunos, ele não revela. De modo igual, procede todo aquele que tem por ofício o dirigir, o guiar, o educar, seja nas ciências, seja nas artes, seja na vida em geral.
O educando que corresponde aos cuidados de seu educador merece os cuidados especiais de que é alvo ulteriormente. Podes, portanto, merecer especiais cuidados do teu anjo da guarda e podes não merecê-los. No primeiro caso de merecimento, podes contar com um muito especial auxílio nos perigos do nosso longo caminhar sobre a face da terra. E no segundo, de não merecê-lo, ainda que de certo estará pronto o bom anjo a socorrer-te quando o invocares, contudo, já não merecerás esse auxílio todo especial de que porventura necessitarás. Enfim, pensa no seguinte. O anjo da guarda tem direito a essa alegria de se ver correspondido do mesmo modo de quem trabalha, de que quem trabalha tem direito à remuneração correspondente ao seu trabalho. Se não fores bom, portanto, e não corresponderes aos cuidados do teu bom anjo, privá-lo-ás de uma coisa a que ele tem direito. E os males a que te exporás, então? As boas árvores dão bons frutos e as más, maus. Quer isto dizer que o mal acarreta o mal e o bem, o bem. Isto é natural. Das tuas ações más, só se poderá seguir o mal, a infelicidade de ser morto sobrenaturalmente, a desgraça de te perderes, talvez eternamente. E das tuas ações boas se seguirá o bem. Toda sorte de bem para a tua alma, e é em tua alma que reside a tua verdadeira felicidade, e não no teu corpo. Como foram felizes os santos, e como cercaram os anjos de cuidados. De certo que já admiraste em suas vidas este sinal do agrado do seu anjo da guarda. Pois bem, podes tornar-te digno de iguais favores. A não ser que queiras ser inimigo de tua alma. Hostes anime mostre, dizia o arcanjo São Rafael. E então, não há o que atribuir a culpa da tua miséria espiritual, senão a ti mesmo.